Hoje, depois do Jornal da Globo no Intercine, o peso de um passado. Aí, vamos arrumar uma roupa, uma beca bem bonita pro final de semana? Ah, o fim de semana é bacana. Glorinha Calil? Legal. Aí tem um moço que vem aqui. Que moço? Mais lindo. Lindo, vai fazer sopas frias de verão. Quem é, moço? Ah, é um moço lindo. Você adivinha quem é? Não. Lá do Terra Nossa. Marco Antônio. Não, e é verdade. Marcelo Antônio. Ei, Bereja. Ai, rapaz. Legal. Que hora, louro? Depois do vídeo show. Vai perder. Não, mas você... Sábado, 1h25 da tarde, Meu Paraná. Esplendor.